Segundo os Streamlabs, estamos. Streamlabs não, porra. XSplit, estamos transmitindo nesse momento. Está. Estão transmitindo. João, dá uma olhadinha pra tela e fala oi. Oi. Você está com a cabeça baixa no. É que eu tava no celular. Bora, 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 bora. Vamos lá. Anthony, agora qualquer coisa é tudo. um GD2. Podemos ir? Vamos ver se a gente consegue fazer isso direito. Vamos lá, gente. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não é que o Anthony Nelson tá uma máquina de fazer gol. Vamos aproveitar que é a boa fase dele. É, vamos dar aquela inspirada no treinamento. A gente tá aí pra contribuir com o time aí, trazendo aí nova habilidade aí. Exatamente, trazer história pro Brasil aí. Nossa, agora nós vamos pegar parada dura, hein? E seja bem-vindo ao clã, Anthony Nelson. Bem-vindo, espero que o seu contrato de 5 anos com a gente esteja cancelado. Foi cancelado, mano. Caramba. Cara, olha lá o ping do rolinho, olha que beleza. Que isso, gente. Rolinho, tu então não era assim, cara. Mano, eu não sei o que está acontecendo. Olha, vai chegar 500 o ping. Meu Deus do céu, cara. Calma, a gente te salva, João. Não, mas quando um cara é bom, o cara faz mais gol até com ping. Então vamos ver. Vai vocês lá. Nossa, mano. Mala comanda. Com certeza. Tire. Vai, Fabiano. Tá aí, tu e eu. Bora, vai pro gol, ó. Filho da mãe. Vai buscar, tá no gol. Vai lá, deixa, vai lá, deixa, vai lá, deixa. Vai. É tua? Não, era minha. Tô, pô, grita aí, cara. Não, é Tonho. Ah, ruim. Era a esperança de gol. Caraca, tirei errado. Nossa, brother. Vacilamos. Pegou errado do lado do carro, ó. Não era pra jogar pro meio do gol. Deu passo pro cara. Olha, eu vou lá. Vai lá. Bora, mano. Tá sozinho. Vai, Fabiano, aí tu. Filho da mãe. Vai, faz gol. Ah, é gol. Boa, malandro. Ótimo. Caraca. E aí, Anthony, o que você acha disso? Sorry, o que, meu irmão? É, foi sensacional essa jogada aí. Olha! Se começado comigo, tinha sido melhor. Ah, obrigado. Eu ia agradecer o cara, já me trollou, então.
Vai, voa. Ah, não, filha da mãe. Vai, tira, João, tira, João. Não deu. O cara tava bem mesmo. Voa, João. Pô, Bruno, você quer entregar o jogo? Sai logo, velho. Por quê, pô? Pô, cara, você saiu do gol, foi lá na frente. Eu não sei, eu tava com instinto de finalizar. É, mas... Tô já goleiro, ficando gol. Vai lá, faz gol lá. Ah, Antônio, você tá de zoeira, velho. Ô, Fabiano, burro pra caralho. Ó, ofensa. Aqui, ó. Aí, Rolinho, vai lá, Rolinho, vai lá. Que maluco, os caras saiu lá, mano. Tá com dois só eles, hein. Tô com dois. Aproveita pra virar. Então vai, faz gol. Pô, oh, aí sim. Aqui os caras saíram e já era, mano. Saíram e já era, mano. Eu empurrei o Antônio. Eu tirei o cara, velho, pô. Vai lá, vocês. Eu não sabe o que faz. Olha, eu falei, isso, vocês, o Antônio me destruiu, velho. Ô louco, o cara passou por cima, velho. Calma, rapaz. Calma também, ó. Só no controle aqui, ó. Vai lá. Tô vendo. Tu viu, né? Gostou da jogada? Então pega. Boa defesa, hein, Fabiana. Gostou, né? Uhum, quase cagou. No... Sem chorar. Olha o que ele faz, mano. Ó, quase que eu faço gol. Ó, o maluco sozinho aqui, mano. Tem que marcar o cara, velho. Cara, tô com dois só, mano. Pô, você não salva essa porra, mano. Vou anotar pra vocês, viu? Aí, ó. Como é que é aí? É, tem que fazer, né? Tem mais que fazer. Eu ajeitei, não. Salvei o gol e tudo mais. Não, tu ajeitou nada. Tu perdeu a bola ali e saiu de fininho. Perdeu, cara. Olha, se não fosse eu, ia ser gol lá atrás, rapaz. Ninguém viu. Pode. Isso, cara. Ninguém viu isso. Pô. Aí, ó, se eu não tô aqui. E aí? Ia tomar um empate, tá vendo? Que merceiro. Defendi aí, pô, sozinho. Não, eu não vou pular não, veja que merda. Ah, mas o ping do seu Rolinho é o melhor, olha lá. Ó, estamos de 4 vitórias, falta mais 6 pra gente passar. Agora o bicho vai pegar, hein? GGE contra GZ2. Filho da mãe. Ih, caralho. Nossa, perdi essa bola. Vai lá, até o fim, desiste não.
Ah, golaço. Tá louco. Golaço. O maluco sozinho ali, ó. Sozinho. Pô, Fabiano, sacanagem, velho. Mano a mano. É vocês. Boa. Não acredito, mano. Barulho, bota. Eu tô no gol, tô no gol. Boa, João. Caraca, os caras é foda, mano. Não é fácil não. É o passe do Antônio, velho. Aê, velho, assim que é, ó. Cara, sou fominha, é Antônio. Véio, não sou fominha. Eu podia ter feito gol, mas eu não sou fominha. Vai, Antônio, vai, Antônio. Eu vou ficar no rebote. Ih, cara, nem vou. Vou ficar aqui. Porra, Antônio, faz isso não, ué. Pô, não tá... Volta pro gol alguém. Tem que dar cuidado com esse kiff aí, cara. Esse cara é bom. Tô voltando. Ah, ia fazer o gol. Tira. Boa. Caracas. Nossa, tirei na linha. Deixa eu ter junto com você. Nossa, foi muito em cima isso, né? Ah, me explodiu. Garoto lindo, boa, aí, velho. Isso assim. Eu nem vi, me explodir. Eu te dei um impulso. Eu te dei um impulso, Nelson, se liga. É isso aí, tio. Vai lá, vocês deixam ficando gol. Obrigado que me dá uma porrada, hein? Esse maluco agora tá querendo explodir, veio com tudo aqui no gol agora. Fica. Boa. Tira! Aê!
Aê, caralho. Beleza, homem sofrido. Isso foi bonito, velho. Já era, mano. Já era. Os caras não fazem dois gols em 25 segundos, né, fudendo. Vamos lá, João. Agora não faz mais. Vai, Nelson, tá sozinho, tá sozinho. Que é esse? Gamer 02. Ó, pegamos cara barra brava, hein, mano. Pegamos nada, rapaz. Vamos lá. Antônio é uma revelação, cara. Olha, o Rolinho não fez nenhum. Pô, cara, eu. Nossa, eu vou fazer agora, hein, cara. Não. Não, eu fiquei no gol nessa partida, mas fala aquela defesa que eu fiz. Qual, oh. João? Fabiano, tá de brincadeira. Parecia só Epic Defense. Tu viu alguma defesa dele, ô Antônio? Eu fico um pouco triste porque, mano, você tá usando nesse time, cara? O Dura tem que ouvir isso, né, velho? O Dura tem que ouvir até isso. Até o cara escreveu lá em cima no chat, parecia o Rogério Senna. Ah, e afundou o time. Ih, cancelou a partida. Não tinha players. Vamos lá. Show. Opa, o clã LLNN. LLN. Ferrou, agora ferrou, hein? Fala isso toda a partida, tio. Vamos lá, vamos lá. Para de me bater, velho. O que eu fiz? Tá louco, os caras são ruins demais. Tá no gol, Rolim? Tô, lógico. Ah, não, não. O Anthony Nelson, cara, tá deitando e rolando, cara. É, titio, mano. Ô, Anthony. Tem que fazer gol, né? Você tá ligado que tem olheiro aí, né? Que isso, cara? Nova contratação do GZ2 aí, Antônio Nelson, lá. Ah, achei que a gente já tinha sido contratado aí pelo... A gente já patrocinou. Foi 15 mil dólares esse passo. Opa, tô escutando. Ó o gol. Ah lá, lá. Quem foi que saiu do gol lá? Ah lá, velho. Assim não dá. Nossa. Pô, você mesmo que saiu do gol. Os caras saíram do gol. Que isso, cara? Cadê o Rolim lá no gol, cara? Foi você que saiu do gol, viado. Tu não falou que é o Rogério Ceni? Pô, mas eu também quero fazer gol, né, cara? Pô, fica afundando o time aí, mano. Vamos lá, vamos lá. Vamos jogar sério. Vamos lá, estamos quase ganhando. Cara, não acredito que o Antônio me tirou da chuva. Olha, um cruzando o outro, mano. Que bagulho feio. Nego vesgão. Ah, peraí. Ah, filho da mãe. Ah, não. As duas borboletas aí não pegaram no alto, mano? Pô. Boa, Anton. Deixa. Caralho, eu tava logo atrás, mano. Mas um dia vai ser. Mano, foi os três em cima da bola, pra que isso, velho?
Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai, Rolim, vai, Rolim. Tira, Rolim. Ah, lá ele se empolga, galera. Quando ele se empolga, ele não faz nada, mano. Ah, eu tirei uma, cara. Tem que tirar todas? Então, obrigado. Olha lá, lá. Que isso, cara. Então vai, ó. Isso aqui é goleiro, ó. Tu viu? Ah, Antônio, tá muito ledo. Vai, Antônio. Life Gamer. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha, olha isso, mano. Olha os caras, tira daqui, mano. Já era. Ai. Vai, Rolim, vai, Rolim, vai, Rolim, vai, Rolim. Sozinho, Rolim, sozinho, Rolim, sozinho, Rolim. Faz o gol, Rolim, faz o gol, Rolim. Não foi dessa vez, Rolim. Acabou meu nitro, velho. Chutei como dava. Oh, meu Deus. Ih, caraca. Não, não. Tira, galera. Caralho, ajuda, ajuda. Ei, vai ficar tomando pressão dos caras mesmo? Qual é que é, time? Rege? Nossa. Vai lá, Rolim. Deixei pra tu, tá vendo? Olha lá, deixei pra tu, tu viu, né? Deixou, passou que nem uma bala. Olha lá, olha como deixou, olha lá como deixou. Vai, Corinthians. Vai, Corinthians, aqui você bota. Respeita a nação. Suzana é corintiana também? Com certeza. Coitada. Olha lá, aprende, aprende aqui, ó. Ó, vai, Corinthians. Quer dizer, não fui eu que fiz o gol, mas eu participei. Vai, Nelson. Boa, passarinho. Ó, oh, aí sim, ó. Filha da mãe. Vai lá, Rolim. Pro gol, Rolim. Pro gol, Rolim. Falei pra ir pro gol, Rolim. O que que vocês estavam fazendo ali, mano? Fala pra mim. O que vocês estavam fazendo? Eu tava esperando você tirar a bola e ia fazer o gol. Eu tava de centroavante. Pô, cara, você não joga nada, hein? Vou fazer a partida. O Antônio Nelson, revelação aí, ó. Ficou deslumbrado com o dinheiro aí, ó. Não joga mais nada, mano. Pode crer, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Toma gol. Avança. Eu tô todo perdido, velho. Ai, meu Deus. Oh, eu tenho que salvar todas. Se não dá, não. Para de jogar. Eu só tô uma porrada, velho. Vamos, Antônio. Vamos, Antônio. Caraca, mano. Olha isso, não, velho. Eu tava na minha mira. Gol dos caras. Aqui os três na bola, mano. Vai. Ai, caralho. Ah, suado, mas tá lá. Vai, Corinthians, né? Quem que é o artilheiro? Hã? O Antônio. Ah, eu sou. Eu vou protestar nesse jogo aí. Cadê que é o artilheiro? Cadê o fez o gol? Joguei, eu não joguei porque é o seguinte, velho. Porque vocês têm que jogar. Vou carregar vocês aí a partida toda. Não, então, nós temos que ouvir a contratação aí do Antônio, o cara mais velho da equipe, com 114 anos. Vamos lá, Antônio, pode falar. Antônio, eu ia dizer que a gente tá aí com um novo patrocinador, né? É creminho de cabelo e cremes labiais. Tá pagando bem pra gente. A gente tá jogando com todo entusiasmo. É um empenho. A gente vai levar o nosso time à vitória. E, bom, agradecer nosso patrocinador aí pelo mandar aí mais dois vídeos de shampoo. Tá? Parabéns. De cabelo crespo.
É isso aí, seu Antônio. Obrigado pelas considerações finais. Antônio, quero fazer uma pergunta pra você. Fala, tu viu o Fabiano nessa partida? De relance, eu vi ele de relance. Eu acho que teve uma jogada ali que eu vi ele de relance, sim, velho. Enquanto eu tava defendendo, que nem me morrendo pra defender lá. Caiu minha conexão aqui. The connection lost there. Foi só eu que caiu aí ou foi? Não, ninguém caiu não, ninguém caiu não. É porque essa aqui concluiu já as partidas. Agora tá uma nova. Novo grupo. Nós vencemos? Sim, com certeza. Agora falta mais 3 pra gente concluir e passar pra próxima etapa. Preparado, senhor Antônio Nelson, com a pressão? Mano, eu gostaria que essa porra desse carro tivesse uns pés, velho. Como é que é? Eu gostaria que os carros tivessem uns pés, mano, pra gente poder chutar essa bola direito. Pô, tem o modo Rumble aqui, cara, que é mó divertido. Até o Rolim jogou aí. O modo trapaça já jogou? Já, mas não tem pé lá, não. Tem os pezão lá, cara. Tem nada, pô. Tem. Não é toda hora, mas aparece. Agora tá demorando pra aparecer a partida aqui. Você já é velho, mas, pô... Os caras aí tão muito... Mais uma vez, o senhor João não estava aparecendo na câmera aqui, velho? Que isso? Acabou as partidas na América do Sul, é isso mesmo? Agora foi. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vocês estão muito sérios e quietos. Não fiquem assim. A partida vai, nós vamos ganhar. Bora. Ah não, velho. Inacreditável. Caramba. Futebol clube, velho. Como é que você perde gol desse, João? Olha isso, mano. Parece uma bailarina, mano. Avança, avança, avança. Vai, Fabiano. Vai, Fabiano. Tava 2 km dali, mano. Deixa com o pai. Chuta. Tá sozinho, sozinho. Assim sozinho. Que se faz, assim que se faz, mano. Proteção que eu fiz ali, pô. Proteção? Lá, tirei toda lá, tirei todo mundo. John não vi isso. Boa, boa. Boa time, boa time. Eu vou, eu vou. Tá. Boa. Ah, ó o pai, ó o pai no rebote. Já acreditei que o cara tava... Que é isso, mano? Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, para, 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 para. Ah. Ô Antônio, boa, bom, Antônio. Boa goleira, boa goleira. Vai voltar pro meio a bola, vai lá.
Avança. Vai lá, vai pro meio a bola. Ah, sozinho, cara. Caralho, mano. Tomei duas porradas e não consegui chegar nele. É, uma porrada foi também do meu time, do rolê. Foi eu? Foi. Cara, eu nem vi, mano. Vai, Anthony, fica no rebote. Nem vou, mano. Ah, mano, não, vocês estão de brincadeira. Calma, tô aqui, tô aqui, tô aqui. Tô sem nitro nenhum, mano. Cara, me explodiu. Sem nitro nenhum. Não. Tava com 5 de nitro. Não dava, não. Dava pra voar, passei por baixo. Ah, pra todo mundo passou pela bola, ó. Meu Deus, os 3 passou que nem um canhão, velho. Aí, vamos perder, gente? Ô, oh, vamos continuar com a mesma técnica aí, ficar um no gol. Vai, Anthony. Vai, Anthony. Sozinho, Anthony. Eita, nós. Deixa, tô. Vai lá, vai lá. Tá no gol, tá no gol. Vou ficar jogando só lá pra frente. Essa é a técnica. Volta, volta, viado. É, boa, boa. Calma, tô aqui. Que a bola lá. Alagou tudo agora. Ah, meu carro tá. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Falhou. Vai lá, vai lá, Antônio. Pô, eu tô sozinho aqui contra 3, mano. Queria lá, mano. Tava no gol, pô. Cruza. Fica alguém no gol lá. Cruza. Vai tá indo aí, vai tá indo aí pro meio. Vai cair no gol lá, ó. Ah, não deu pra tirar, não deu pra tirar. Já tava quase em cima. Um minuto, cara, um minuto, tudo ou nada. Bora, fica no gol, vai. Vai, vai, vai. Não deu. É, essa já era, velho. Essa não rolou, não rolou. Alô? Alô? Alô, é fazer gol, mano, é fazer gol, cara. A gente falhou muito, o time não deu opção de passe, o time se retrancou no final. É. Yeah. Bom, só acho que se o Anthony não continuar mostrando o desempenho, a gente vai ter que... Caralho, o Ping, a gente tá só oscilando lá, ó. Não, o contrato do João, ele é de risco, né? Do Antônio. É por Antônio por performance, produtividade. Produtividade.
placa de diretoria aqui. Agora não, mais, não. 54, Antônio, de score, cara. Tu nem encostou na bola, Antônio. Você não tem vergonha, Antônio? Antônio jogou hoje? Vamos lá. Falando o quê? Vocês estão falando mal de mim aí, pô? Não, que é qual isso? Qual é, mano? Mais joguei agora. Que é isso, nós estamos falando que a live já está se caminhando para o final e nós temos que ganhar essas últimas três partidas, cara, pelo menos. Caiu de novo, pera aí, eu tenho que comer. Pô, o que aconteceu, cara? Vai sair, Antônio? Não, bora aí terminar aí que... Ih, tá ficando falar, difícil pra achar a partida aqui. Tá demorando pra caramba pra achar a partida, meu. Ah, é, Fabiano, deixa eu pegar um refri aqui. Tá procurando aqui, mano. Já apareceu em qual lugar do ranking a gente ficou? Não, ainda não. Ó, acho que agora vai, ó. Agora foi, cadê o Antônio? Eu tô aqui, pô. Tô cadê aqui, o Antônio? Cadê o Antônio? Já saiu, ó. Vamos lá, vamos arrepiar esse. Tem que ganhar, cara. Olha lá, polinzinho, 400 de ping. Vambora, vambora. Louco. Já chegamos sendo trollados, isso sim. Subi, mas não deu tempo. Mentira, rapaz, eu vi você lá no barzinho tomando a cachaça. Que é essa? Eita, beleza. Mano, pra que voltar a bola, velho? Ó, gol, ó, gol. Valeu, velho. Sem nitro, valeu, mano. Valeu, Fabiano. Sem nitro. Sem nitro. Olha lá, eu fiz tudo quanto é malabarismo lá pro programa pra dentro. Dançou até ragatanga ali, velho, mas não saiu o gol, mano. Tentei, velho. Bora. Tudo. Vai, vai, Anthony. Ficar aqui na. E as duas, borboletas sabem voar ou não? Vai, vai! Tô perdido aí, mano. Nossa, um pior que o outro aí, mano. Todo mundo errando tudo aí.
Ah, não deu. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, fico no gol. Tô voltando. Nossa, o cara me destruiu aqui no gol. Boa, Antônio. Não, eu tô aqui, porra. Que isso? Eu tava ali, pô. Se liga. Eu tava no gol ali, ó. Ela me tirou dali, mano. Você tirou, Fabiano? Você nem subiu, caramba. É porque a bola tava em mim, pô. Pô, fui cabecear, cara. Mano, se comunica, velho. Fala. Tua peruca enroscou na roda lá, velho. Porra, Antônio, aí você fode, cara. Porra, mano, não é possível. O cara passou do lado lá e enroscou o cabelo do cara ali. Porra. Vamos perder um jogo fácil, hein, gente. Nossa, fui parar lá em Marte agora, mano. Minuto e 50, vamos lá. Olha o gol que o pai fez. Dá pra acreditar nisso, mano? Não é possível, olha que gol. O que foi que fez esse gol, Ninho? Ah, foi gol contra, tá explicado, né? É igual você fez da última partida. Nem lembro disso, mano. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Quem tomar gol agora já era, mano. Aí vai ser nós, pelo visto. Ai, caralho. Tô louco, velho. Fiz isso sozinho. Vai lá, Antônio, vai lá, Antônio. Mostra por isso quem tu é, Antônio. Vai lá. Ih, caraca. Ah, Rony, toca pra frente, Rony, toca pra frente. Ah, o cara me explodiu. Ele só faz isso, cara. Ah, aff, mano. Que isso. Olha o que o cara fez, mano. Grudou lá. Ah, eu defendi ainda, mano. Não, ele caiu em cima de mim, por isso que eu não consegui subir. Vamos lá, ataque total, mano. Volta, volta, volta. Acabou pra mim. King, não tem. Ah, mano, vocês estão de brincadeira. Ah lá, olha. Que caralho, velho, acabou. Por que acabou pra tudo? Entendi. Ele tá com mil de subiu ping. Demais agora, ó. Ah lá, que doido. 988. Olha lá, 988 aí pra. Eu tirei. Ah, mano, sério, mais um. Pra não ficar tão feio, né? É. Vamos ver, vai que o juiz dá acréscimos. Já era pro Antônio, velho. 20 milhões de ping.
O acréscimo é de 998. Ah, tava lá já na área, mano. Pô. É, velho. Não tem download não, velho. Vai dar pra tu, Antônio? Que divisão vocês ficaram? Não vai dar nada, pô. Vou. Não sei. Como quer tentar? Não, eu fiquei em gold. Não, eu tô em gold 1. Gold 1? Vamos jogar mais uma. Pera aí, vamos voltar não lá pro. Vai dar, velho. Tá muito alto o ping já. Vai dar sim, pô. Falta só mais uma pra passar as 10 aqui do competitivo, pô. Não dá não, pô. Eu tenho que sair. Eu tenho que sair aqui, ó. Tenho que comer. Vou jogando aqui. Qualquer coisa tu dá um toque pra nós aí, ó, Antônio. Contratação do ano. Beleza, depois eu volto aí. Beleza. Mas aqui acabou, velho. Internet. Liguei o. Já era, tio. Abraço pra você, velho. Valeu, Antônio. Obrigado pela participação. Falou. Especial aí. Agora você foi o destaque. Valeu. Da noite, cara. Valeu, bro. Um abraço. Quer mandar um beijo pra alguém, Antônio? Ai, ai. Calma aí. Rolim. Eu. Então vamos 2-2. Bora. Vamos mostrar que em homenagem ao nosso Antônio, a gente vai conseguir. Vamos lá. Matei 20 mil pessoas quase jogando. De 2-2. 2-2 é mais difícil, hein? Bora. Vamos ver se tu tá preparado pra isso. Putz, mano, eu caí no IGS, Antônio. Ô, João, ferrou. Só chora, cara. É sério, mano? Fica no gol, então. Deixa que eu faço o resto. Alô, tá. Tá bem superestimado, hein? Ui, quase eu calei minha boca. Vai. Vai que eu tô aqui no meio. Tô pegando esperando um rebote. Haha, meu irmão. Aqui, cara. Aí empurrei o maluco ali. Foi boa, mano. Vai tu. Que isso? Se eu foi câmera lenta, parece ela. Esperei ela subir pra dar uma levantada. Perfeito, mano. Os caras estão já nervosos. Ah, João! Ah, não vi você chegando, mano. Aliás, eu até vi, falou que foi muito rápido, velho. Puta, perdi o lance da bola. Com valeu. Contra, velho. Nem joguei ainda, velho, olha lá. Nem joguei, mano. Vai você agora. Que calma isso, viado? Calma aí, relaxa. Tô pegando o nitro, fica tranquilo. Fica aí. Não, João. Não acredito, cara. Grudou o carro em mim, velho. Ô, moleque cioso, velho. Mano, tirei, né?
Vai. Tá sozinho, o cara me bateu. Rebote. Puta, acredito nisso. Deixa. Ah, faltava só uma. Filho da mãe. Ah, não. Putz, grila, velho. Cara, conseguiu chutar certinho. Conseguiu, mano. Passou por cima de tu ali, ó. É, ó. Olha. Mano, o que o cara fez, velho? Eu tinha certeza que ia pegar. Passou no meio de nós dois, velho. Vai, João. Deixa. Avança. Tá vindo minha bola. Explodiu, maluco. Avança comigo. Eu tô com o Diego. Vai. Só faz. Ah, ai, não. Essa foi de lascar. Avança. Mas cegou, pô. Vai lá. Boa, moleque. Ah, na trave. Puta que pariu. Deixa um toquinho. Ah, filho da mãe. Ah, filho da mãe bateu. Deixa. Ah, João, não. Eu nem encostei em você, viado. Winner. Aí sim, tamo indo bem. Corrente de 1 de 10 mais. Vamos lá, falta mais 3 vitórias, João. De 3? Oi, não, 3 vitórias mesmo, normal. Vamos lá. Achou. Caralho, 360 de pend, mano. 400. 500. Tô baixando. Achou já? É, tô esperando mais players ali. Ah, deu erro. Acho que foi.
Ou não, voltou pra tela. Bora, mano. Opa, vamos que vamos, Yashua. Ah, não pode jogar à noite. Peraí que pra mim deu, travou aqui, voltou. É você. Vai lá, Rony. Ih, gol. Sai do gol. Nossa. Ah. Nossa, é ruim isso, cara, mas a gente foi pior. Nossa, isso foi ridículo, velho. Vamos fazer essa última partida? Vai, mano, vai. Fazer, ó. Vamos lá, a última, vai. A gente sair bem, pelo menos. Dormir tranquilo, né? É, lógico. Opa! Filho da mãe. Nossa, quebrei o carro no meio, não? Ah, mano, tu me empurrou, mano. Porra, aí tu me fode. Aonde aí, porra? Aí tu me fode. Pô, tu é burrão, velho. Aonde, olha mano? Lá, olha lá, olha lá. Olha lá o que tu faz, mano. Porra, animal, velho. É bom, né? Vamos lá, vamos lá. Dá pra ganhar, dá pra ganhar. Os caras estão se achando lá. Oxe, tu é um animal, caralho. Ó, respeita aqui, se tu quiser. Tem que aprender a jogar, fa. Aí lá, ó, tomou outro gol. Fica na área. Falei, fica na área. Olha lá, olha a merda feita. Boa, cara. Ah, não. Que maluco lá, pô. Pô, o maluco vem que vem na voadora mesmo. Nossa senhora, hein? Isso aqui é defesa, mano. Pegou o domínio? Vai, viado. Ah, volta. Boa, caralho. Porra, mano, os caras ainda pegou no caralho no gol, ainda quase defendeu. Quase defendeu. Caralho, olha. Na medida. Vai lá, vai lá.
Tô sem nitro. Porra, boa. Toma, meu irmão. Caraca. Boa, mano. Na briga ali, mano. Foi tabela, batendo o cara e entrou lá. Caralho, a sorte foi do Savanzinho aí. É. Eu vou. Vai lá. Tira. Ah, não. Nossa, mano. Deus, fui pegar nitro pra poder pegar no alto, mas não deu tempo. O cara cagou, olha só. Nossa, velho. Não dava não, ué. Muito rápido, mano. Vai. Um minuto. Acho que eu vou adiantar aqui, hein, mano. Demorou. Vou pegar uma contra-ataque da hora aqui. Avança. Boa, mano. Vai, João. Ah, não, velho. Caraca. Vem pra frente. Ai, caralho. Vai. Bola tá no ataque, tá no ataque deles ainda. Chegou, filho. Ô, louco. Ah, não acredito, mano. Não, mas esse último gol foi ridículo, velho. Foi, bola fez a curva, mano. Tabela mais no... uma? Tabela no mapa todo, mano. Vai, mano. Vai tu. Os dois estão atacando. Não acredito, mano. Calma, brother. Contra-ataque. Cruzou? Puta que pariu. Quase. Só cruza. Ai, caralho. Nossa, mano, o que foi isso? Não sei. Não faço ideia. Olha isso, mano, ó, o maluco me travou, se liga. Não, foi aí tu mesmo. Eu já tava lá faz tempo no muro, já, tu não tinha que ter ido lá. Cruzou? Então vai. Ah.
Avança. Ah, mas que é isso, velho? Eu tô na bola, João. Tu tá lá no gol. O que tu quer fazer junto comigo? Foguete do cara, mano. Avança. Já era. Game over. Game over. Não deu ver nada, ainda tem tempo. Ah, fala sério, mano. Caramba. Fica aí. Natureza tá matando tu, velho. Vai, João, vai, João. Vai, viado. Só empurra. Boa, calma, caralho. Calma. Na marotagem só. Lá, pô, tem que sair, tem que ser a última bonita, pô. Vai. Toma! Caraca, malandro. De trivela, só de raspão, ó. Carai, que cagada. Que é isso, cara? Friamente calculado. Uhum. Vai, deixa eu vou. Pai, vai, vai tu, vai tu, vai tu. Voltando. Canhão, velho. Caralho, parecia uma gazelinha pulando. Tu viu? Volta, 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 tu. Que isso, mano? É, João, cadê tu, João? Ai, o cara deu um chapéu bem na hora. Tá bom, gente. Tentamos, mas não foi dessa vez sair com vitória. Mas ganhamos bastante, né? Deu pra ganhar bastante. Tá bom, velho. Por hoje, então, por hoje é só.
Né, João? Tem alguma coisa a acrescentar aí, João? Nada, é isso aí, cara. É isso aí, perfeito. Nosso artilheiro foi dormir mais cedo. Exatamente, dá. Só porque ele saiu, o nosso Antônio Nelson, o time veio a decair. Né? O volume de gols caiu, né? Ele era o artilheiro do time, já com seus 40 anos de idade, mas tudo bem, o cara tá em boa forma física. Exatamente. Esperamos que ele, né, esteja bem para as próximas partidas e para as próximas lives. Muito obrigado, galera. Uma boa noite para todos aí. Valeu.